Ei, ô família! Porra, moçada! Sejam bem-vindos a mais uma análise 2 contra 1. Eu sou o vosso homeboy na moto e vocês já sabem, quando perguntarem quem é o nigga mais dope, um dos niggas mais dope, um dos não, o nigga mais dope do jogo é a minha que vocês devem apontar. Então sejam bem-vindos a mais uma análise 2 contra 1 cá no Cortado TV. Shout out a ti, caro subscritor. Deixa já, começa agora por deixar, antes de vermos a análise que nos traz aqui da música do Gaia, deixa já o teu like. Por que é que tu tens que deixar o like? Porque a partir do momento que tu colocas like, o YouTube vai reconhecer que este é um material que tu aprecias e sempre que cair um vídeo novo, ele vai te indicar, olha, está aqui a cena que tu puseste like, é o material que tu curte, está aqui, tem novidade. Então, sejam bem-vindos a mais uma análise 2 contra 1 e vamos a isto. Let's get it, motherfucker, popping! Olha, como vocês puderam ver, ou como vocês estão a ver aqui melhor, trago hoje o material do produtor Gaia Beats. Então o nigga acredito que está preparando um material fresco para todos os amantes de hip hop. É um dos melhores produtores do jogo e está preparando um material fresco. E esta música que tem a participação da Mob é a música promo do projeto que acredito que o nigga esteja a preparar. Mas antes de bater nesta tecla do produtor Gaia Beat, deixa-me só meter aqui um pause. Vou só pôr aqui um pause e neste momento eu e tu vamos fazer uma contagem regressiva por rapper Eddie Flow. A partir do momento que eu começar a contar, o Eddie Flow ainda tem a oportunidade de nos mandar, de deixar cair agora, neste momento, a resposta para o punchlineiro. Caso contrário, o assunto está encerrado e a contagem vai começar agora. Conta comigo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eddie Flow, o jogo terminou para ti, o tempo que tinhas para responder, o bife do punchlineiro esgotou-se. Ainda que venhas a responder, nós já não vamos falar nada sobre o bife. Ainda que o bife esteja quente, o teu tempo, pelo menos aqui no canal, cá no Cortado TV, 2 contra 1, esgotou. Punchlineiro versus Eddie Flow, punchlineiro vencedor do bife, punchlineiro ganhou o bife, Eddie Flow. Acabou, it's over. Game over. E a família, voltando ao assunto que nos trouxe aqui, é falarmos deste single do projeto do produtor Gaia Beat, que conta com a participação da Mob e a música tem como título Vou Levar. Tu já deves estar te perguntar, mas por que que temos que falar sobre a cena do Gaia? E eu te explico já agora. Quando estamos a falar de Gaia Beat, é necessário falarmos com respeito. Estamos a falar, sem sombra de dúvidas, de um dos produtores mais dopes do jogo. Muitos hits nacionais que andam aí e até internacionais que andam aí têm o dedo do Gaia. E eu, na descrição do vídeo, vou deixar alguns links de músicas que são hits e que contam com a produção do Gaia, que assina pela Valade Record. Ao que tudo indica, até onde eu sei, pelo menos, o produtor Gaia está a preparar um material fresco, acho que, se não me engano, é uma mixtape, uma coletânea, um álbum, uma coisa do gênero. Está a preparar um material fresco e tem como pontapé de saída esta música, Vou Levar, que ele juntou seus rapazes do momento, a Mob. E neste momento, vamos analisar esta música, Vou Levar. Então você já sabe, let's get it, motherfucker, pop! Já estou extremamente afiado para curtir essa cena. Já recebi alguns uns do que o som está já a fazer confusão na street e eu quero testemunhar agora e vamos testemunhar isto juntos. A internet hoje está um cochito off, mas eu consegui baixar o vídeo e vou curtir aqui. Já consegui baixar a cena. Vou curtir aqui numa boa. Então, sem mais demoras, família, vamos curtir Vou Levar, música do produtor Gaia, com a participação da Mob. Let's get motherfucking cracking. One. Mas já começa a sentir o beat. Ai. Mamãe te disse.
mas ambicioso mesmo a dormir tarde, acordamos cedo. Mana, tira pedra, vai ser com isso que vamos construir o nosso império. Controla bem o que está atrás, porque vamos passar o primeiro. Levo tudo com esse mob base, é mob e é pro milênio. Mostra o beat, vou levar. Mostra o beat, vou levar. Eu falei, o jogo disse, mas que este é o Gaia. Vou levar. Sabe o que? Não tô preocupado. Não brinquem comigo porque eu tô a vir pra fazer mais dinheiro que muitos quatro. Mas eu vou levar mal. Eu bife no Curitiba, poxa, sem sal. Mobe no beat do Gaia fatal. A Sula rebola que é sexo anal. Que tal? Ai. És namorada, agora só repara. Deixa uma ferida que nunca sara. Niggas perguntam por que é que eu não danço. Pra que esse flow já tá da wara wara? O amor te disse, passa ambicioso. Mesmo a dormir tarde, acordamos cedo. Olha a pedra, vai ser com isso que vamos construir o nosso império. Controla bem o que tá atrás, porque vamos passar o primeiro. Levo tudo com esse bom passo. É bom vi e é bom milênio. Mostra o beat, vou levar. Mostra o weed, vou levar. Mostra a beat, vou levar. Mostra a guita, vou levar. Vou levar, vou levar. Te disse, vou levar. Vou levar, vou levar. Te disse, vou levar. Vou levar, vou levar. Vou levar, vou levar. Te disse, vou levar. Quer barrar a minha tropa, dama? Tás a se fazer, bro. Broca atrás de broca na porta do mesmo Jazz. Eu de Louis V, preto show de Cartier até terra diva, escapou-se a minha mulher. Minha voz no beat é hino. Sou da tua laia. Temos 104 mano, mano, sou fodido, desculpa. Isso não se diz. Vem, vou te fazer o que fez, fez no projeto X. Ambicioso, mesmo a dormir tarde, acordamos cedo. Mano, tira a pedra, vai ser com isso. Vamos construir o nosso império. Controla com o que faz, porque vamos passar o primeiro. Levo tudo para esse mob base. É mob e é pro milênio. Mostra o beat, vou levar. Mostra o weed, vou levar. Anda bem, amiga, anda bem, amor. Mostra a guita, vou levar. Vou levar, vou levar. Ai, vou levar, vou levar. Ai, vou levar, vou levar. Vou levar, vou levar. Disse, vou levar. Vou levar. Vou curtir mais duas, três. Acho que vou curtir 10 vezes. O beat tá duro. Já curti a cena. E paramos a falar de um material extremamente duro. Isso é um grande banger, sem sombra de dúvidas. E sem mais demora, vamos fazer a nossa análise. Vou levar. Vamos, porra. Vamos começar então a nossa análise. Vocês já sabem, antes de tudo, o audiovisual. Estamos a falar de um material que foi produzido e filmado pela produtora do J. Killa. Uma produtora tem um nome bem complicado, eu não vou dizer só para não falar porcaria. Mas é assim, falando propriamente daquilo que é o vídeo, é o curtido do vídeo, está extremamente dope. É, casou perfeitamente com a música, em termos de modelo, do nigga caprichou mesmo com certeza. E a cena teve bem dope. Aí uma zona, por exemplo aqui, onde ele faz um jogo de luzes vermelho e amarelo, vermelho e azul, desculpa, e ficou uma cena altamente dope mesmo. Em termos de transição, já aquele slow motion, tipo, yeah, o vídeo está mesmo duro, está uma cena, o vídeo está mesmo quente, está mesmo fire, tá de parabéns então o J. Killa, que tem agora uma nova produtora de videoclipes, e está apresentando materiais extremamente duros e consistentes em termos de qualidade e até em termos de storyboard. O vídeo da música Vou Levar do Gaia é a prova disto. Está duro, está quente e é o curtibo da cena. Então, J. Killa, para ti, rebento nota 10. Então, vamos passar para a próxima. Let's get it, motherfucking crack. Instrumental 1. Vamos então agora falar sobre instrumental e o que dizer mais sobre instrumental. Esse instrumental é como eu disse no princípio. Andamos a falar de Gaia.
Gaia, estamos a falar de um dos produtores mais duros do jogo. É o Nigga, quando joga, joga mesmo pesado e joga para quilar todos os produtores. Então, este beat do Vou Levar não ficou, não deixou, aliás, os seus créditos em mãos alheias neste instrumental da música Vou Levar. É um instrumental extremamente duro, pesado, banger a sério, e é disso que estamos a precisar. Então, Gaia, como eu já disse no princípio, um dos melhores produtores do jogo, e esse instrumental está nota 10. Vamos passar agora para as rimas ou versos destaques. Peace! Em termos de barras, em termos de versos, rimas duras, esta não é a música porque provavelmente vamos encontrar barras. Se bem que podíamos, porque estamos a falar de MCs com qualidade, mas nesta música não é a música que vamos sentar e focar à espera de barras dobles. Por quê? Porque isto é um banger, tipo, é uma música para estar chill, para chillar, para o pessoal curtir a vibe, e etc, etc. Mas destacar aqui a rima, que para mim é uma falta de respeito, um rap vino, é... Há uma linha do Cali John que ele diz: vamos fazer o mesmo que a FS fez com o Projeto X. Isso para mim foi uma alta sacanagem. E por que que o Cali deu essa dica? Por que que o Cali John deu essa dica? Vamos fazer o mesmo que a FS fez com o Projeto X. Porque ao que tudo indica, e para a opinião comum, opinião geral, o beef entre Projeto X e Força Suprema versus Projeto X, o Projeto X morreu. O Projeto X morreu quando, no meu ponto de vista, não havia motivos para o Projeto X cair assim, desta maneira tão brusca e tão dura. Mas eu, de facto, aconteceu. Depois de ter saído várias músicas do Projeto X, a Força Suprema apareceu no jogo com um material extremamente pesado, e desde ali então o Projeto X não conseguiu recuperar. Então, por isso, essa dica do Cali John, vamos fazer o mesmo que a FS fez com o Projeto X. Para mim, esta é a rima destaque do som, e vamos passar agora para análise geral. One! Estamos no momento então para fazermos análise geral da música Vou Levar, do produtor Gaia Beat. Fazendo uma análise geral da música, o som tá dope, é um material duro, e é aquela cena que eu disse aquela hora: este não é um material que o pessoal vai ficar tipo à espera de barras, ficar à espera de ouvir tipo o nível mais alto dos MCs em termos, por exemplo, de skill. Nessa música, eu acho que quem brilhou e devia brilhar é mesmo Gaia, pelo excelente instrumental, pelo excelente vídeo, e a participação dos rapazes da Mob. Yeah, também ficou fixe. Num cómputo geral em relação a esse trabalho, já disse e repito, o som é fixe, é um bom banger. Estou à espera do material então que o Gaia prometeu lançar. Espero que, além desse tipo de material, venha outro tipo de material. Afinal de contas, hip hop não é só isto, há outro tipo de material que eu vou esperar então que o Gaia traga nos próximos singles, que muito provavelmente irão sair. Então, não há mais muito a se dizer por essa música. Como eu já disse, esse não é aquele tipo de som que vamos esperar tipo uma mensagem fodida, ou ouvir tipo um skills fodido dos MCs. Esse não é só um patatinho, curti a vibe, e é o que aconteceu aqui. Vocês viram, enquanto a cena estava a bater, eu estava mesmo tipo, yeah, a curtir a wave, e é isso que essa música do Gaia nos proporciona. Então, essa é mais uma análise, ficamos por aqui. Esta foi mais uma análise e reação. Eu sou o vosso homeboy na moto, e como eu já disse no princípio, repito, não esperem mais pelas cenas do Edflow com relação ao Punchlineiro. O problema do Punchlineiro com o Edflow está resolvido. O Punchlineiro ganhou o beef, e o Projeto X perdeu o beef com a Força Suprema. Caso encerrado, já não há mais nada para falar sobre isto, e fica então à espera da nossa próxima análise. Let's get motherfucking poppin'. What's up, one?